ser que aconteça para a próxima sessão. É isso. Na próxima quinta-feira. A discussão ela continua. Só que nós pedimos pela que ele chamou todos os vereadores para uma reunião. E só 17 apareceram. A verdade é que o Jorge Felipe não está tendo essa força dentro dessa casa que nós esperávamos. Entendeu? Passou enfraquecer na categoria. Só enfraquece a categoria. Só enfraquece a categoria, essa porra. O discurso de todo vereador é o seguinte: tem que chamar ambas as partes para uma discussão sobre o tema. Só que já houve duas audiências públicas e ninguém apareceu. Exatamente. Esse ano.